Bom dia, meus amigos. Hoje é 9 de agosto, sexta-feira, o nosso dia de filme, e obviamente o aspecto, o assunto que vai nos ajudar a refletir hoje é exatamente essa questão dessa tentativa absurda de transferir o Lula para Tremembé, em São Paulo, uma prisão comum, onde ele iria correr riscos. Enfim, absurdos, é contra a lei, é inconstitucional, né? Não é assim, quer dizer, o presidente da República não pode ser feito nesse, é tratado, o ex-presidente da República não pode ser tratado desse modo, etc. Quer dizer, que obviamente tem a ver com, em parte, um desespero e uma última cartada da Lava Jato, né? A juíza Lebus, que, enfim, foi a autora desse escândalo, né? Postou no seu Twitter, inclusive, um grande dia, quer dizer, um negócio incrível isso, né? O Eugênio Aragão comentou esse Twitter dela, dizendo: olha, juiz fala nos autos, ele não fala no Twitter, né? Quer dizer, e é uma comemoração política, impressionante o descaramento desse pessoal, né? Ou seja, a gente tem aí que o Supremo vai ter que agir. Quando a gente fala de instituições, hoje em dia o que restou foi o Supremo, né? Tem que restaurar de algum modo legalidade, um mínimo de civilidade. É isso que está em jogo entre nós, né? Com a Lava Jato tendo esses anos todo, né? Enfim, comprometido o judiciário, especialmente o Supremo Tribunal, sobre a forma de, usando chantagem e extorsão, como a gente está vendo agora, comprovando, né? Eu acho que é muito pior o que está sendo relatado agora do que a gente imaginava que fosse, né? A lama é muito maior, né? Isso é muito importante, eu acho. Por quê? Porque a gente só compreende a Lava Jato como uma forma de vingança de classe, né? Ela estava ali comemorando o quê? A prisão do representante das classes populares, que era um cara que está sendo morto, quer dizer, que as provas que foram elencadas contra ele, né? Não foi nenhuma, quer dizer, tem uma delação de uma pessoa que ficou anos ali, uma delação mentirosa, conseguida a base sobre uma forma de tortura psicológica, que é isso que essa delação premiada é: deixa a pessoa um ano preso, você vai, né, você entrega a sua mãe, não é isso? Ou seja, isso é absurdo, né? Isso não tem nada a ver com justiça, né? E agora, e com as provas de que isso tudo foi montado como um jogo político, né, para retirar Lula das eleições, e com isso ficando óbvio para o público, a juíza ainda manda um cara que não tem prova, estava condenado de modo errado, né, quer dizer, para uma prisão onde ele iria correr risco de vida. Quer dizer, isso é um completo absurdo. Isso é, ainda bem, né, quer dizer, existe aí ainda algum limite moral para algumas pessoas, pelo menos, né? Que foram o pessoal do Bolsonaro, os políticos foram encaminhada para o STF protestar, né? E 10 a 1, né? Quer dizer, no fundo 11 a 0, porque o voto foi, não foi com relação ao mérito, etc. Então a gente tem aí uma possibilidade importante, se o Supremo não for, enfim, extorquido, se ele não for, se ele não for mudado, não é isso? De ter uma. Da gente ter uma, enfim, ter uma melhora nessa situação institucional no nosso país, né? A contribuição do Intercept e do Glenn Greenwald tem sido extremamente importante nisso, né? O que foi que aconteceu, né? A gente tem um judiciário, né? Quer dizer, o que que houve no fundo, e que fica muito, o que é que nos ensina tudo o que está acontecendo, né? Todos os atos que estão acontecendo com Moro, Dallagnol, enfim, com a exposição do que era esse grande engodo. Aliás, como eu sempre disse, né, desde o começo, né, o livro A Elite no Atraso, mostrando exatamente, né, que depondo a Lava Jato dentro de uma
dentro de uma tradição histórica entre nós, a Lava Jato é só mais uma forma, né? É a forma mais nova de quê? De que fazer com que a elite e sua imprensa, de um lado, né? Essa elite quer o quê? Ela quer assaltar o orçamento público, que é pago pelos pobres e pela classe média, sobre várias formas, né? Primeiro, não pagando imposto, né? Exportando imposto, enganando, impostando o imposto em paraísos, sonegando impostos em paraísos fiscais, né? São 520 bilhões, não é isso? Depois você tem isenções fiscais, etc. E você tem a principal forma de você roubar a população, né, que os ricos no Brasil fazem, que é a que é pelo título da dívida pública. Ou seja, você joga o juro lá em cima, a taxa Selic lá em cima, não é isso? E esse pessoal todo investe em papéis que os bancos controlam, né? E você, pela taxa de juro alta, você rouba, né? Porque a taxa de juro baixou, pessoal, ela baixou em termos, em termos, quer dizer, em termos reais, ela continua extremamente alta, das maiores do mundo, né? Isso significa que está indo o dinheiro de nós todos, né? Com essa necessidade do Estado, porque é isso que não tem mais educação, não tem mais ciência, né? Imagina, um país sem ciência significa um país sem futuro hoje em dia, né? É isso, inclusive, para a classe média que votou em Bolsonaro. Não tem futuro, né? Ou seja, um ódio de classe no Brasil contribuiu para uma extraordinária irracionalidade, né? Só pela raiva de negros e pobres, né, tá? Nos emburrecendo a todos como sociedade, né? E esse assalto dessa pequena elite junto com a sua imprensa, que não tem nenhuma independência, precisa ter alguém dentro do Estado, militares ou judiciário, né, para jogar uma mentira para a população, para que a imprensa possa fazer o seu papel de manipular o público, né? No fundo é isso que é que foi jogado, né? Quer dizer, antes, num contexto de maior pacificação democrática, como a gente tinha alguns anos atrás, isso foi feito pela Lava Jato, ou seja, contaminando, extorquindo, né? O judiciário, né? Ameaçando, extorquindo o STF, como a gente viu, diversos ministros, etc. Para quê? Né? Para montar uma operação que inviabilizasse a eleição de Lula. Era isso que a elite e a sua imprensa queriam, né? E conseguiram, não é isso? Para que não houvesse eleições limpas, né? E depois, claro, que esse é o prêmio desse pessoal, né? Dessas castas no Estado, que é isso que eles são, militares e judiciário, né? São castas incrustadas no Estado que querem privilégios materiais e ideais, né? Prestígio, bons empregos, viagens e tal, e essa coisa toda, palestras, convites para não sei o que e tal, Esse é o roubinho, é um roubo, obviamente, mas é um roubo pequeno se você compara com o roubo da elite e da sua imprensa, que são trilhões, não é isso? Empobrece o país, vende as empresas do país, nos rouba o futuro, etc., né? E isso é feito com digamos assim, a gorjeta que a elite e a sua imprensa, né, concedem a esse aliado dentro do Estado, judiciário e militares, né, que aí você ganha, né, ganha isso aí, ganhou 400 mil Dallagnol em palestra, não sei o que e tal, livros e tal, o cara vai montando o patrimônio dele aí em dois ou três anos, à custa, né, de usar o seu cargo para uma função, né, oculta, mafiosa, né, absurda, enganadora do público, etc., né? E aí esses enganadores, esses mentirosos agora, né, quer dizer, procuraram nesse desespero o quê? Reacender o ódio de classe, da classe média, contra pobres e negros, que foi quem é identificado com Lula, porque foi Lula quem ajudou esse pessoal, né? Então é sempre essa questão da classe, e no Brasil, num país como o Brasil, a raça, porque as classes entre nós são sobredeterminadas pela raça, né? Então você vai ter aí os brancos, né? Como quase todos com sobrenome estrangeiro, como a gente estava vendo, né? A juíza, Lebos e tal, quer dizer, se você pegar isso no Paraná, então, né? Quer dizer, no Sul, etc., você tem o quê? Você tem essa coisa da classe média branca ainda com essa origem europeia, que esse pessoal, né,
usa ainda como uma forma de superioridade étnica e racial contra o restante do povo brasileiro, né? Não nos enganemos, né? Nunca houve uma crítica disso, nunca houve uma conscientização disso, nunca houve um debate sobre isso, essas coisas são montadas e são aceitas por todos. É assim que funciona essas coisas na vida, né? Então eu acho que foi, quer dizer, está sendo uma forma de que a gente possa refletir o que está acontecendo, porque a gente tem sempre que ir, como eu sempre digo aqui, pessoal, para além do factual, para além do último assunto. Claro que o último assunto é importante, mas ele tem que ser enquadrado dentro de um contexto maior para que a gente entenda o que está acontecendo, né? Um grande abraço para vocês. Eventualmente nessa semana vão ter outros vídeos. Eu estou pensando pegar assuntos extras também. Se não for nessa, isso irá acontecer na seguinte. Eu peço para que vocês se inscrevam no canal, né? E apertem no sininho, isso é extremamente importante para a gente, tá bom? E nós nos vemos na próxima sexta-feira também, ok? Grande abraço para vocês, até mais.